vocês! Hoje eu vou ensinar pra vocês uma trend que tá bombando nas redes sociais, que é o delineado invertido. Gente, primeiro eu preciso falar uma coisa. É uma das maquiagens mais fáceis que tem e que engana muito. Parece que você fez uma super maquiagem, um super delineado e não tem nada disso. Fica até o final desse vídeo que eu tenho certeza que você vai amar e que vai ser a maquiagem coringa pra você sair pra qualquer lugar e arrasar. Então bora começar esse vídeo. Já tô com a minha pele limpa, já passei sabonete, comecei essa maquiagem com a pele super limpa. E pra começar, vamos hidratar essa pele, que é o principal passo. Eu vou usar esse balm hidratante aqui da Pan Skin, que eu gosto bastante. Gente, ele tem uma textura muito gostosa. Vou passar no meu rosto todo, ele tem uma textura muito gostosinha, gente. Principal, gente, eu sempre falo, é hidratar essa pele antes de começar a maquiagem, tá? Por favor, não vai esquecer. O segredo pra maquiagem bonita, gente, é uma pele bem hidratada, bem cuidada, tá? Então não fica pensando que pra maquiagem ficar bonita a pessoa tem que saber se maquiar ou então tem que ter os melhores produtos, nada disso. O primeiro passo é ter uma pele bem cuidada e hidratada, que aí vai facilitar tudo na hora da maquiagem. Pele hidratada, super massinha, já tá seca e agora eu venho com primer. Hoje eu vou usar o da Nina Secrets. Eu sempre falo que é muito importante usar primer, gente, independente se você tem poro de dilatado ou não, porque o primer ajuda a maquiagem durar mais, ajuda a preparar essa pele também para receber a maquiagem, e sem contar também que vários deles já têm funções, por exemplo, de disfarçar linhas finas, deixar a pele mate, então é muito importante usar. Eu vou passar aqui nessa região, onde eu tenho os poros dilatados, e aqui na testa. Vou passar um pouquinho no queixo também. Oh, meu Deus, vou passar como se ele caiu? Não sei se vocês conseguem. Úmida, tá, gente? Então ela vai dar um efeito mais natural mesmo na minha maquiagem. Se ela tivesse sequinha, ela poderia deixar um pouquinho mais carregada essa base. Base aplicada, agora vamos pro corretivo. Eu vou usar o da Natura e o da Kylie pra iluminar. O da Natura é bem no meu tom de pele, ele dá uma oxidada depois. Então eu uso aqui, ó, bem na minha olheira. Ó, vocês estão vendo? É bem no meu tom de pele. E aqui... eu uso corretivo no meu tom de pele quando eu quero tampar alguma manchinha, tá? E aí eu uso... susto da Verítica, eu vou selar toda a minha pele. Mas antes, tem que tirar todo o excesso que tiver, principalmente abaixo dos olhos, pra não acumular produto.
pronta, gente. Olha essa pele, que maravilhosa. O iluminador faz a diferença, né? Agora vamos pra sobrancelha, que coitadinha, né? Está precisando de uma transformação. Vou pintar ela antes, toda pra cima. E aí vem com a sombra da Max Love, que eu amo de paixão. E começa a corrigir essa sobrancelha. Parte de baixo. E aí vou puxando pra cima, que já vai dando aquela diferença e aquela preenchida natural, ó. Passo isso em toda a sobrancelha. Olha como que já muda completamente. E agora eu só corrijo um pouquinho aqui na parte de cima. E pronto. Olha que diferença. Eu nunca acostumo com a diferença de uma sobrancelha na maquiagem, viu? Agora pra sobrancelha ficar perfeita, eu venho com a máscara incolor da Aste. Gente, eu tô muito apaixonada nessa máscara incolor. Ela deixa minha sobrancelha, assim, perfeita. Olha só, deixa eu mostrar pra vocês. Passo puxando ela pra cima, ó, pintando ela pra cima. Ela deixa os pelos todos bem penteadinhos. Aí aqui, ó, onde saiu pra fora, só faço assim pra ajeitar. Agora sim, vamos pro delineado invertido. Gente, ó, pele 100% pronta, sobrancelha ok. E vamos agora ao delineado, que é muito fácil. Hoje eu vou fazer o delineado invertido marrom. Eu já fiz ele preto lá no meu Instagram, mas hoje eu quero fazer aqui marrom pra vocês. Às vezes, se você não gosta da maquiagem muito escura, o marrom é uma ótima opção, viu? Então vou começar usando esse lápis marrom da Miss Lari. Bem nessa embalagem aqui, eu adoro esses lápis da Miss Lari. E aí eu vou passar o lápis na minha linha d'água normalmente. E vou borrar um pouquinho pra fora, ó. Aqui, ó, deu pra vocês verem. Agora eu volto com o lápis e passo só aqui no finalzinho desse olho, na parte de cima, só pra unir esse delineado, ó.
Esse é o resultado da nossa make, gente. Delineado invertido, super fácil de fazer. Eu achei um olho super marcante, super festa. Mas ao mesmo tempo também pode ser uma maquiagem super neutra. Se você não colocar o cílio postiço como eu mostrei pra vocês e passar só o rímel, fica muito lindo também. Dá super pra você usar, por exemplo, pra um evento durante o dia. E fica maravilhoso, gente. Me conta aí se vocês gostaram, se vocês usariam e se vocês vão testar também, tá? Então deixa seu like aí se você gostou desse vídeo. E não esquece de se inscrever no canal, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!